água, um recipiente, bicarbonato de sódio, daí bórax, água boricada, a gente vai usar bórax e água boricada, e a espátula. Então vamos lá? Já deixa o seu like, se inscreva no canal, me segue na minha rede social, que é o Instagram. Tem duas contas que vão estar passando aqui. Então vamos lá? Vamos lá, né? Vamos lá. Quer colocar cola, babá? Eu quero cola também, um pouco. Ele come um pouco, eu como um pouco. Então, gente, a gente tá botando a cola transparente. Agora, ai meu Deus, deixa eu botar nessa. Deixa eu botar. Então, a gente vai deixar escorrer um pouco, né? Vou tampar e vou deixar ela escorrer um pouco. Pode pôr água, Júlia? Vamos tudo? Põe a metade. Tá. Põe a metade de copo de água. Eu vou mexer um pouco. Gente, olha, deu a metade do pote. E olha, ainda tem mais aqui. Vamos tirar aqui. Deixa que eu ponho. Nossa. É muito grande. Meio quilo. Gente, e quando bater 30 inscritos vai ter um slime maior. Isso aí. Eu não sei se vai ser clear ou branca. Comente aí qual vocês preferem, branca ou clear. A gente vai colocar cor? Não, a gente vai fazer clear. Pode misturar, tá? Gente, desculpa do barulho da piscina e do ventilador, é que tá muito quente. Agora pode misturar, né? Gente, olha isso. A cola caiu, gente, tá? É por causa do Gente, ventilador. olha isso. Quer ligar o ventilador? Não, agora a gente vai botar o bicarbonato. Ui, boa, gente, o bicarbonato errou. Vou botar mais uma pitada, eu botei bastantinho. Pode? E a gente vai pôr um pouco de água boricada, bastante. E depois a gente vai ir ativando com o bórax. A gente já volta quando ela estiver quase ativada. Gente, olha, ela já tá quase no ponto. Vai, quer botar? Ó, a Júlia tá gravando, eu tô botando água boricada e ela vai bórax, pode botar. Gente, se eu tremer, desculpa, porque... E a gente tá mexendo e olha, ela tá quase ativando. E a gente já volta com ela. Olha aqui. Peraí, vamos mexer mais. Olha, gente, ela já tá... Tá fazendo pra mexer. Bem... Gente, desculpa que a mesa, né? É, porque a gente pegou uma mesa mais velha pra fazer, porque senão depois suja, né? É. Aí quem brinca fazer... Quer mexer? Vavá. A gente já volta quando ela estiver completamente ativada. Gente, já tá começando a desgrudar, ó. E a Vavá ali, ó, pegou um pedacinho pra ativar. E a Júlia gravou. Fala por que tu tá botando com a mão. Por causa que a minha irmã, a dona Júlia, acabou fazendo aquilo ali com a espátula. Mas dá pra montar de volta. É. E a gente já volta agora sim, vai ser verdade quando estiver completamente ativada. Ela tá quase, mas quando estiver completamente. Tchau. Gente, ela ficou assim toda esbranquiçada. Ela ficou toda esbranquiçada. E eu já volto quando ela estiver totalmente clear. Então, gente, eu vim dar aqui o avisinho. O slime já tá pronto. Olha aqui. E se esse vídeo tiver 3 comentários aqui embaixo na descrição, hashtag decora, eu vou trazer um vídeo decorando esse slime. E esse vídeo é especial aos 20 inscritos. Então vai ter 2 vídeos essa semana. Hoje que vai sair o vídeo, terça-feira, e vai ser o vídeo normal de sábado, entendeu? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal. Um beijo e obrigada por ter assistido o vídeo.